Você conhece a história da Ferrovia da Morte? Há 110 anos foi inaugurada a Ferrovia Madeira Mamoré, que ficou conhecida como a Ferrovia do Diabo. Sua construção foi prevista pelo Tratado de Petrópolis de 1903, que deu o território do Acre para o Brasil. A ferrovia fica na Amazônia, em Rondônia, e tem 366 quilômetros e liga Porto Velho a Guarajá Mirim. Ela foi construída na margem dos rios Madeira e Mamoré. O responsável pela obra foi o empresário americano Percival Farquhar, dono do conglomerado Brazil Railway Company, mas a sua construção teve muitos obstáculos. A região amazônica era muito insalubre e era chamada de Inferno Verde por causa da extração de seringueira. As condições de trabalho eram precárias e muitos dos trabalhadores morreram de fome, malária ou falta de remédio. Em 1912, com muito esforço e aproximadamente 5 mil operários mortos, a ferrovia foi finalmente inaugurada. Ela funcionou bem até os anos 30, quando o governo brasileiro assumiu a sua administração. Nos anos 60, ela foi parcialmente fechada por Castelo Branco, que criou uma rodovia no lugar, a BR-364. Ela foi tombada e hoje um pequeno trecho funciona para turismo, mas o resto está cercado de mato. Apesar das dificuldades, a ferrovia foi um importante passo para a marcha para o oeste brasileiro. Ela contribuiu para ocupar uma região de vazio demográfico, movimentar recursos na região, melhorar a navegação fluvial e integrar o território brasileiro. Eu sou o professor Roque, que são as iniciais do meu nome, Reni.